Deus, ele tem uma palavra para o teu coração e você vai entender que é a resposta dele. Que é ele te ensinando, que é ele te dando direção. Hoje Deus mandava dizer essa palavra e eu creio que vai ser resposta, direção forte para alguém aqui. E você vai ver que Deus está te ensinando, sabe? Te dando direção forte. Tem coisas, queridos, que nós precisamos da direção de Deus forte, precisamos da orientação de Deus forte. Para nós dar outro passo, para nós dar mais um passo, para nós tomar uma atitude, para nós tomar uma decisão. E Deus fala assim para você: fique com a boca fechada e você vai ver que eu vou aonde precisa ir. Fique com a boca fechada, mas falando com a alma e espírito. Já fez isso? Eu já fiz isso. Muitas vezes, queridos, tem coisas que nós temos que ficar orando aqui, ó, dentro do pensamento. Ficar aqui falando para Deus, criando o pensamento, e aqui em silêncio. Aí Deus vai e fala do jeito certo, Deus vai e toca no lugar certo, Deus vai e age no lugar certo. E nós vemos a mão de Deus. Mas quando nós ficamos apavorados, quando nós, sabe, ficamos desesperados, nós já queremos ir antes da hora, já queremos falar antes da hora, já queremos agir antes da hora, e aí as coisas não acontecem, e daí nós temos que arrumar tudo, sabe? Então Deus fala assim para você hoje: fica com a boca fechada, fica calado totalmente, porque eu vou agir. Deus manda te avisar para você ficar de boca fechada, porque ele vai fazer, ele vai agir, ele vai trabalhar por você, ele vai te dar resposta. E no tempo certo, ele vai falar para você: agora pode falar, agora pode ir, agora pode agir, porque eu vou fazer. Agora pode ir bater na porta, porque eu vou fazer. Agora pode mandar até uma mensagem que eu vou fazer. Agora pode até falar que eu vou fazer. Tá entendendo? Deus fala para você: tem momentos, filho, que tem que engolir o choro, tem que orar só com a alma. Não é ficar, sabe, de boca fechada, mas com raiva, com ódio, ou, sabe, depressivo, frustrado, depressiva, não. É para ficar em silêncio na presença de Deus. É ficar calado na presença de Deus. Não tem como dar errado. Não tem como dar errado. Sabe? É ficar em silêncio, mas não desistindo de tudo. Porque tem pessoas que falam assim: eu não quero mais nada, não vou falar mais nada, não vou fazer mais nada, então eu vou desistir, eu não vou nem lutar mais, não. É ficar em silêncio, em espírito, sabe? Já fazendo todos os projetos dos próximos passos. Ficar em silêncio, fazendo um projeto de tudo que você vai tomar atitude daqui um dia, ou 2 dias, ou daqui umas horas. É ficar ali fazendo projeto na presença de Deus, sabe? Falando assim para Deus: Deus, tá aqui, eu vou ficar aqui aguardando o Senhor me dar a próxima direção, o Senhor me dando o próximo passo. Ou falando assim para Deus: Deus, eu vou ficar em espírito de oração, calado, mas tal dia eu vou naquele lugar. Até lá eu vou consagrar o Senhor. Até lá eu vou apresentar o Senhor. Eu vou tomar uma decisão na segunda-feira, talvez você está falando aí: eu estou aqui apresentando o Senhor. Eu vou daqui 1 hora fazer algo, estou aqui apresentando o Senhor. Isso aconteceu com a Rainha Esther. Ela precisava se apresentar diante do rei e o rei não queria receber ninguém. E quando chegaram, deram a notícia para ela: teu povo está correndo risco de morte, porque foi assinado um decreto para o rei e foi uma armação. E agora ele não quer receber ninguém, mas tal dia já está marcado para o povo sofrer. Esther ficou ali pensando o que ela ia fazer. Sabe o que ela fez? Ela não foi lá correndo. Ela não foi lá falar: não, não deixe isso fazer com o meu povo. Ela ficou em silêncio, ela ficou em oração 3 dias. Mas durante esses 3 dias ela estava falando com a alma para Deus: tal dia eu vou lá diante do rei. Mas ninguém podia ir lá, só se fosse convidado.
mas ela apresentou diante de Deus, ela apresentou aquela situação que ela ia lá tal dia, quando desse os 3 dias de jejum, ela ali, a serva dela, ela pediu para o povo jejuar, ela ia lá. Deus fala para você, você vai fazer um propósito. E eu quero hoje falar para você que estou sentindo de Deus isso. Faz um propósito. 3 dias apresenta algo diante de Deus. Faz um momento de oração, apresenta a Deus, e depois você vai fazer o que você tem no teu coração. Se é bater numa porta, se é um projeto, se é alguém que está esperando uma ligação, vamos fazer isso. Eu creio que Deus vai te dar a resposta. 3 dias você vai apresentar a Deus em oração. Escolha um horário do dia que você pode. E Deus, ele vai atender, queridos. Deus escuta quando nós vamos até ele antes de qualquer coisa. Colocar ele em primeiro. E no final vai ser notícia diferente. A palavra de Deus fala que ela se colocou em oração e ficou ali. Talvez alguns dizem assim, ó, coitada dela, não vai dar nada certo. Já tá tudo. Tá tudo certo para não dar certo? Tá tudo já programado para não dar certo. O rei não vai receber ela e ainda vai mandar matar ela, porque ela vai ir lá sem ser chamada. Mas ela colocou tudo diante de Deus, ela falou: eu vou colocar tudo diante de Deus, seja feita a vontade dele, mas eu vou colocar diante dele, vou apresentar diante dele em oração primeiro, depois eu vou. Quando chegou o dia dela aí, a Bíblia fala que ela se arrumou como rainha. Queridos, agora fique em silêncio, mas na hora de agir, age com autoridade de Deus na tua vida. Age com autoridade do Espírito Santo na tua vida. Se você fazer esse propósito, se santificar diante de Deus, buscar força de Deus, buscar orientação de Deus, vai confiante que Deus está com você. Ela se arrumou como rainha, foi confiante. Quando chegou lá diante do rei, talvez todo mundo falou: ela vai morrer, não tem jeito para ela. Levaram uma surpresa tão grande que ele valorizou tanto ela que ele estendeu 7 de ouro para ela e falou: até a metade do reino, se você quiser, eu te dou. Se você pedir, eu te dou. O que que você quer, rainha? O que você quer, rainha Esther? E ela falou. Queria falar com ele. Queridos, Deus é poderoso. Deus vai te surpreender. Deus é o teu pai, ele vai te surpreender. Não há nada difícil para Deus, não há nada impossível para Deus, não há nada que ele não possa fazer. Deus vai te surpreender. Deus vai fazer algo que você vai ver as mãos dele agindo aí. Deus vai fazer algo que você vai ver a mão dele trabalhando por você neste lugar. Não. Temas, não temas, crê somente que algo já está acontecendo a teu favor. Algo já está acontecendo hoje, quero falar algo para alguém. Vai colocando aqui nos comentários o que que você quer que aconteça daqui uns dias, o que que você quer que Deus te orienta, se é a vida financeira, se é a vida sentimental, se é a vida espiritual. E eu quero falar o que Deus está mandando dizer para você. Algo já está acontecendo. Algo já está acontecendo. Algo já está acontecendo. Não está do mesmo jeito. Porque algo já estava acontecendo. Sabe o que estava acontecendo? Deus estava trabalhando no coração. Deus estava trabalhando no cenário. Deus estava trabalhando no lugar. Deus fala para você: estou trabalhando no coração. Estou trabalhando no cenário. Estou trabalhando em lugar. Você vai ver as minhas mãos agindo aí por você. Você vai ver as minhas mãos trabalhando por você. Você vai ver até pessoas mudando o jeito de falar com você. Talvez se ela não tivesse colocado em oração, se ela não tivesse calado a boca e se colocar diante de Deus, quando ela chegasse lá, o rei ia falar: quem mandou você vir aqui? Eu não falei que não queria receber ninguém? Porque era algo muito sério se a pessoa fosse, mesmo que fosse rainha. Mas Deus mudou até o coração, Deus mudou até o sentimento. Deus foi na frente, foi trabalhando no coração, sabe, querido? Deus faz isso. E eu quero falar para você: Deus vai trabalhar, Deus vai na frente. Deus vai na frente, de onde você precisa. Ele vai lá mudar os olhos, mudar o pensamento. Quando olhar para você, já vai olhar com o olhar de Deus. Quando for falar com você, já vai falar com palavras que Deus colocou na boca. Tá entendendo?
É falar com a voz, é falar com o jeito que Deus mandou falar, vai se tratar como Deus mandou, vai te valorizar como Deus mandou. Deus é fiel e nós temos um Pai nessa terra, nós não estamos abandonados. Deus tem cuidado precioso para os teus filhos, Deus tem vitória para os teus filhos. Olha só o que fala a palavra de Deus. Em Ester 5, a partir do 2, sucedeu que, vendo o rei e a rainha Ester, que estava no pátio, alcançou graça aos seus olhos. E o rei estendeu para Ester o cetro de ouro que tinha na sua mão. Então Ester chegou e tocou na ponta do cetro. Então o rei disse: que queres? O que queres, rainha Ester? Qual é a tua petição? Até a metade do reino te dará. Mudou ou não mudou? Mudou, queridos. Mudou e Deus vai mudar para você também. Amado Deus de poder, entrego o teu filho nas tuas mãos, eu abençoo cada um em nome de Jesus Cristo. Estão aqui, Pai, com fé, estão aqui, Pai, crendo teu poder, estão aqui apresentando, Pai, o pedido de oração, estão apresentando a história da vida deles, apresentando essa situação, apresentando os sonhos. Que o Senhor venha, meu Pai, estender as tuas mãos e fazer um grande milagre na vida deles, em nome de Jesus Cristo. Amado Deus, eu apresento cada um, Senhor. Fala assim: eu creio e eu tomo posse. Já é inscrito aqui no canal, querido? Se não é inscrito, se inscreva, é gratuito, seja bem-vindo. Você que já é inscrito, Deus abençoe. E eu tenho colocado vocês no meu coração, sabe, com amor para orar, interceder. E deixa nos comentários do pedido de oração que eu vou estar orando por você. Vou estar intercedendo por você. Deus abençoe.